Sede de um dos maiores eventos da América Latina, 80 mil habitantes, metrópole dos campos de cima da serra, rede hoteleira, pousadas, restaurantes, polo industrial, polo comercial, belezas naturais, infraestrutura completa para receber os turistas. Que lugar é este? Está no ar a segunda edição de Vacaria nos Campos de Cima da Serra. Já coloque aí na sua agenda como destino para a sua próxima viagem. Turismo religioso, cicloturismo, turismo rural, turismo natural, turismo de aventura e turismo cultural. Venha conosco e descubra que lugar é este. Bem no coração da cidade está um dos principais cartões postais para os visitantes. Cenário de fotografia conhecido em todo o Rio Grande do Sul e até pelo Brasil afora. Quiçá pelo exterior, em função das comemorações das grandes festas, como, por exemplo, o Rodeio Internacional de Vacaria. A catedral foi projetada em 1912 por Jean-Louis Bernas e Frei Efrem de Boulevard, e concluída em 1933. Em 1930, a igreja recebeu o título de catedral. O turismo em Vacaria é levado muito a sério. Prova disso é a criação do CAT, Centro de Atendimento ao Turista, que além de atender ao turista nas suas necessidades para encontrar os seus guias, como compras, belezas naturais, comércio, restaurantes, pousadas, hotéis, também a infraestrutura para a renovação do chimarrão ou uso simples de um toalete. Oferecendo mesas e cadeiras ou bancos na área externa, oferece também um parque bem estruturado, inclusive com playground, que atende não só aos turistas, mas também aos moradores da cidade. Neste espaço que já foi aeroporto, está sendo preparada uma infraestrutura completa de passeio e também de atrações turísticas, que tanto moradores quanto os turistas poderão usufruir, e será mais um cartão de apresentação e mais um cenário para selfies, vídeos e momentos de lazer. Seja bem-vindo ao CAT, Centro de Atendimento ao Turista de Vacaria. O turismo que mais atrai o visitante, o turista em busca de bons lugares para passar alguns momentos de paz e em contato com a natureza, são exatamente as belezas naturais. É a partir delas, das trilhas que estão no meio das matas, montanhas, canyons, que os turistas se completam. Então, apresentamos a partir de agora o Parque das Cachoeiras de Vacaria. É um parque que trabalha com ecoturismo, é negócio de família, oferece tudo que a natureza proporciona para quem visita o lugar. Desfrutar de momentos aqui significa ter contato
direto com aquilo que há de mais bem preservado da natureza. O lajeado de pedras, pelo qual serpenteia o rio, as cachoeiras, as piscinas naturais, as trilhas naturais que foram surgindo, construídas pelo próprio tempo, e as trilhas construídas pelas pessoas que cuidam do lugar, para que os turistas sejam bem guiados e encontrem lugares que sirvam de cenário para o registro da foto, do vídeo, ou até para enviar para algum amigo em tempo real. Para chegar no Parque das Cachoeiras, em Vacaria, você pode desfrutar de um outro tipo de turismo. É o cicloturismo, a pedalada pelas famosas estradas de chão batido, desfiladeiros, penhascos, lombas, subidas íngremes. E todo o esforço para chegar no Parque das Cachoeiras é compensado quando você entra em contato com a beleza do lugar. Fique à vontade e aproveite. Migramos agora de uma beleza natural para uma beleza cultural. Esta, remanescente do século XVIII, te apresento a Fazenda do Socorro. O nome está relacionado com a fé que veio da Sesmaria de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, razão pela qual existe uma capela dentro da propriedade anexada às instalações. O lugar era de propriedade de José de Campos Brandemburgo, conhecido na região por Pai Adão. Paulista de origem, andava por esta região à busca de gado para comprar charque, mulas
e outros artigos que levava para comercializar por São Paulo e Minas Gerais. Quando se interessou pela sesmaria, iniciou também o povoamento dos campos de vacaria. A fazenda foi trocando de mão geração pós geração. Foi palco de dramáticos e sangrentos acontecimentos. Um destes deixa morta a esposa do fazendeiro Luiz Brito, que era proprietário da Fazenda do Socorro, lá em 1903. A Fazenda do Socorro nem sempre teve esta arquitetura e nem mesmo este projeto. A casa foi ampliada no estilo português, com detalhes em cerâmica importada, quando foi então construída a capela que possui o altar da Igreja do Rosário, lá de Porto Alegre, e adquirido por ocasião de sua demolição em 1952. Depois de conhecer esta incrível história, vale lembrar que é patrimônio cultural do município de Vacaria. A Fazenda do Socorro, por ser uma das mais antigas da região, foi também uma das mais importantes do Rio Grande do Sul. Importante marco e ponto de encontro para os mercadores que viajavam pelos campos de cima da serra, comprando gado, charque e outros artigos para abastecer outras regiões do país. O clima europeu dos campos de cima da serra torna possível o cultivo de várias culturas, entre elas a uva. A partir das vinícolas, se produz um dos produtos mais consumidos em todo o mundo, o vinho, que remete também ao charme e ao requinte dos melhores ambientes, tanto europeus quanto brasileiros. Nos campos de cima da serra, por exemplo, a partir da vinícola Campestre, são produzidos vinhos de qualidade, que são exportados para todo o mundo e consumidos em todo o Brasil. Isso é tão verdade que há 5 anos consecutivos a Campestre figura entre as que mais vende vinhos de mesa no Brasil, conforme dados do Departamento de Economia e Pesquisa da Associação Brasileira de Supermercados, a Abras. A Campestre atingiu lá em 2018 a venda de 25 milhões de garrafas de vinho de mesa, espumantes, suco de uva e maçã. No entanto, focou em aumentar a produção para 170 mil garrafas por dia. A Campestre ainda acabou ajudando a transformar a região dos Campos de Cima da Serra em um novo polo enoturismo do Rio Grande do Sul. O potencial climático e geográfico desta região, a quase 1.000 metros de altitude, conta com invernos rigorosos e verões quentes. É o clima ideal para produzir bons vinhos. A vinícola Campestre está em Vacaria e recebe os turistas com frequência para degustação e venda direta. Coragem, pioneirismo, visão estratégica e determinação. Qualidades que nos transformaram na maior produtora de maçãs da América Latina. Somos a Agropecuária Skill, uma gigante da maçã no Brasil e no mundo. Possuímos 10 fazendas próprias para o plantio, totalizando mais de 3.200 hectares de pomares. São 3 as unidades industriais que processam a fruta. 2 na cidade de Vacaria, no estado do Rio Grande do Sul. E 1 em São Joaquim, no estado de Santa Catarina. Grupo líder no setor da maçã, hoje a Skill está entre as 5 maiores empresas do Brasil no setor de frutas e sementes e atua por meio de várias unidades de produção e atendimento. Uma estratégia de investimentos agressiva em toda a cadeia de produção, desde o plantio até o seu consumidor final, garantem para o Grupo Skill um crescimento verticalizado no mercado mundial, exportando maçãs para os 5 continentes. Gigantescos pomares espalhados nas principais regiões produtoras de maçãs do Brasil garantem integração e proporcionam flexibilidade e agilidade em todos os processos.
Além das fazendas próprias, contamos com a parceria de mais de 350 pequenos produtores, que representam 25% da produção total. Condições naturais únicas, como a qualidade do solo e clima da região, somados ao desenvolvimento tecnológico de diferentes variedades de maçãs, proporcionam a melhoria contínua da produtividade. Adotamos todas as práticas de conservação do solo, visando a melhor integração entre produção e meio ambiente. Nossos pomares estão em permanente reconversão. A cada ano são produzidas para substituição e aumento de área mais de 500.000 de mudas, modernas variedades que surgem através de parcerias com institutos de pesquisa renomados mundialmente. Os viveiros da empresa estão afastados dos pomares comerciais para evitar a entrada de doenças e pragas, principalmente do cancro europeu, uma doença de grande importância econômica e de difícil controle. Para garantir o fornecimento da fruta a nossos clientes, investimos permanentemente em cobertura para os pomares, visando sua proteção contra granizo e intempéries. Desenvolvemos trabalhos de pesquisa inovadores dentro de nossas áreas de trabalho, buscando sempre a excelência em qualidade, seguridade e eficiência produtiva. Não cultivamos apenas macieiras, plantamos e colhemos dedicação e carinho que vão à mesa de milhares de consumidores em forma de maçã. O rigoroso inverno em nossas fazendas, que cobre de geada e algumas vezes de neve nossos pomares, é fundamental para a quebra de dormência das macieiras, dando início ao ciclo produtivo da planta, que começa através da poda. Uma atividade determinante para a qualidade dos pomares e das maçãs. Na primavera, uma explosão de cores e perfumes invadem os pomares com o início da floração. Bilhões de abelhas invadem nossas terras buscando alimento e fertilizando cada flor que desabrocha. Na época da colheita, utilizamos tecnologia de ponta, visando agilidade no processo, sem jamais descuidar do carinho com que colhemos cada maçã. Geramos emprego e renda para milhares de famílias. Trabalhadores treinados para manusear a fruta com cuidado e atenção, garantindo sua qualidade desde o início do processo. Com as fazendas próximas das unidades industriais, os caminhões carregados chegam rapidamente. A seleção da fruta é feita em um dos mais modernos parques de classificação de maçãs da América Latina. Os números impressionam. São mais de 130 mil metros quadrados de área coberta, divididos em três packing houses, e que na super safra chegam a processar 300 mil toneladas de maçãs ano. As cargas que chegam dos pomares são analisadas uma a uma e passam por um rigoroso controle de qualidade em nosso laboratório de análises. Utilizando alta tecnologia, a fruta é classificada e armazenada em gigantescas câmaras frias, mantendo a fruta intacta até o momento da comercialização. Hoje, somos a maior embaladora da América Latina e uma das maiores exportadoras mundiais de maçã. Com 80% das exportações brasileiras, as maçãs Skill estão presentes em mais de 70 países. A consciência ambiental e social também fazem parte de nossa política de negócios. Além de racionalizar energia e insumos em nossos processos, auxiliamos projetos sociais como o Lapidando Cidadãos, que acompanha o desenvolvimento de crianças carentes através do esporte, e o Instituto Ayrton Senna, que transforma jovens de todo o Brasil em verdadeiros cidadãos. Alimento é vida, que proporciona desenvolvimento e progresso. E a missão do Grupo Skill é construir um futuro com mais alimentos, com mais saúde. Grupo Skill, alimentar o planeta é a nossa missão.
Em meio às belezas dos campos de cima da serra, descanse desfrutando de ar puro em um ambiente tranquilo, agradável, confortável. Atendimento qualificado, disponibilizando cômodos confortáveis, climatizados com frigobar, total infraestrutura e com o design exclusivo adotado pela Pousada das Pipas. Acrescente mais prazer, fotografias exclusivas e tranquilidade na sua viagem. Hospede-se na Pousada das Pipas, Vacaria. Hotel Pampa está estrategicamente localizado no centro de Vacaria. Possui infraestrutura completa, ótimos serviços, atendimento especializado e o aconchego, carinho e hospitalidade do povo dos campos de cima da serra. Oferecemos 78 apartamentos nas categorias Standard e Luxo, cômodos que recebem de 1 até 5 hóspedes. Oferecemos serviço de bar, estacionamento coberto, internet sem fio, TV, café da manhã, entre outros excelentes serviços. Viva uma nova experiência nos campos de cima da serra. Hospede-se no Pampa Hotel. Conforto e segurança nas suas viagens. Restaurante Fratelli, mais que um restaurante. Carinho e cuidado com os clientes. Amor no preparo do alimento que vai ser servido. Comida colonial, comida italiana, tudo à la carte. Preparado do jeitinho que você gosta. Com todos os acompanhamentos que você possa imaginar e que o seu paladar pede. Restaurante Fratelli. Nossa alegria é ter você aqui. Araucárias de Vacaria, né? Hoje é uma das maiores áreas de preservação da Araucária que nós temos aqui na região. E o parque hoje é cheio de atrações para todas as idades, adulto, infantil, pessoal de mais idade também.
Temos piscina adulta, piscina infantil, temos chuveirões naturais também de água da fonte corrente, trenzinho, pedalinhos também está aqui, tem stand-up também, barquinho, motor, temos a tirolesa ali também que passa por cima do lago. Agora nós vamos começar a construção de algumas cabanas beirando o lago aqui. Enfim, temos uma infinidade de atrações hoje. O que vocês imaginarem a gente pode conversar e organizar um evento aí.